E o sorteio exclusivo do vídeo de hoje serão 7 skins para 7 pessoas diferentes. A primeira skin sorteada será essa USP Neonor. A segunda, essa MAC-10 Jardim Radioativo. A terceira, essa P250 Deu Branco. A quarta, essa USP Torque. A quinta, essa USP Torque Stat Track. A sexta, mais uma USP Torque. E a sétima e última, a USP Neonor Factory New. O valor dessas 7 skins totalizando dá quase R$500. Então participe. Para participar é só você deixar o like no vídeo, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações, comentar a hashtag CSGO e o seu trade link do lado. Boa sorte a todos! Quer comprar e vender skins com segurança pelo melhor valor do mercado? Utilize o Market CSGO. Nele você pode vender as suas skins pelo valor que quiser e também pode comprar suas novas skins pelo melhor preço do mercado, com muitas opções de depósito e fácil retirada do seu dinheiro. Era essa plataforma que todos estávamos esperando. Entre agora mesmo, o link na descrição. Salve! Salve, rapaziada! Pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e, manos, hoje eu vim aqui fazer um vídeo que foi sugestão de um inscrito. E o inscrito mandou o seguinte pra mim: Saulão, faz um vídeo assim. Tudo que vier em todas as caixas que você abrir, você fica pra você. E os itens que não estiverem disponível para retirada, você vende e abre mais caixa, até dá pra você retirar tudo que você ganhar do site. Então, tipo, eu não vou poder ficar vendendo o item que tá disponível pra retirar pra mim. Eu achei a ideia de vídeo bem interessante, mas ao mesmo tempo arriscada, porque, tipo, eu posso ganhar uma faca bem ruim e eu não vou ter a segunda chance de ganhar uma faca boa. Pode ser bom ou pode ser ruim. Como o Saulão é meio louco da cabeça, o Saulão vai tentar. Então, se você gosta desse estilo de vídeo aqui no canal, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo. Bom, estamos com $700 e 700 bonus points. E se você quiser abrir caixas aqui no CSGO.net também, segue a call do Saulão. Entra pelo link que tá na descrição e na hora que você for depositar, você utiliza o cupom SAULO, S-A-U-L-L-O. Você vai ganhar 35% de bônus no seu depósito. Aí você clica em adicionar fundos à conta caso você queira depositar por cartão de crédito, skins ou Bitcoin. Caso você queira depositar por skin direto no site, você clica em With Skins, utiliza o cupom SAULO e adiciona skins aqui no site. Caso você queira depositar por boleto bancário, você clica em Via G2 AP, seleciona o boleto ou o método de depósito que você quiser, utiliza o cupom do Saulão e coloca o valor que você quer depositar. Lembre-se, entre pelo link que tá na descrição para você ir diretamente pro site verdadeiro do CSGO.net. Utilizando o cupom Saulo, você também participa do sorteio da Talon Doppler no valor de R$3.200. Esse é o sorteio mensal. Todos os meses eu faço sorteio de skins insanas aqui para vocês. E o sorteio mensal do mês de julho é dessa Talon Doppler. Para participar é só utilizar o cupom Saulo. Aí, Saulo, mês passado eu utilizei o cupom Saulo. Posso participar esse mês de novo? Sim. Uma vez que você utiliza o cupom Saulo, você pode participar de todos os sorteios. E melhor, quanto mais vezes você utilizar o cupom Saulo, maior é a sua chance de ganhar. É só você mandar print de que utilizou o cupom no formulário que tá aí na descrição. Então corre no csgo.net e utiliza o cupom Saulo. Pode depositar o valor que você quiser que você vai estar participando. Então vamos que vamos. Vamos começar aqui. Opa, caixinhas novas. Vamos ver a Cats. Huntsman Tiger Tooth e Hydra Heitler. Heitler. Tem também a Cal Aslan Rebel, a Cal Bloodsport, a Alp Neonor. É interessante essa caixinha, dá até pra gente abrir algumas delas. Deixa eu ver a Dogs. Não gostei muito da Dogs não. Tem a Bullet Queen que eu gosto bastante, mas não gostei muito não. Também, ah mano, as caixas semanais do CSGO.net estão deixando a desejar, hein. Vou mandar mensagem aqui pro gringo, falar: ô gringo, na moral, tá tirando? Então vamos que vamos. Vamos abrir aqui duas do Fallen. Duas do Falenzinho. Falenzinho. Dá sorte aí pra nós. Ó, veio duas Alps Azimov. Ok. São duas Alps legais. Uma de 75, uma de 52. Alp Azimov nunca é demais. Que tipo, Alp Azimov é legal pra fazer sorteio. Alp Azimov é legal pra vender. O Alp Azimov é uma queridinha da galera. Ó, duas do Cold agora. Dá pra mim uma Falcon Slaughter Cold. Eu gosto bastante. Oh! Para! Ai, Cold. É, veio uma Desert Eagle de $32 e uma USP de 8. Tá, 427 bonus points ainda. Vamos abrir umas 4 do device, vai. Deus
usar meu Neosoro. Quem também é viciado em Neosoro, mano? Neosoro é foda. Opa! O device deu bom. Duas Akasas imóveis. Deu bom pra caramba. Uma USP Neonor. Deu muito bom mesmo o device. Vou até abrir 5 dele agora. Bora, device. Dá uma skinzinha top. Lembrando que tudo que eu tô pegando aqui, eu vou tirar pra mim, mano. Loucura, loucura, loucura. Até essas skins ruins eu vou ter que solicitar, tá ligado? Sei lá, eu acho que as skins ruins não precisam, né? Vamos, vamos pegar, né? Fazer o quê? Tá nas regras do jogo? Vamos fazer o seguinte. Tá. Mais duas caixas do sol do Falenzão. Vem M4 Hall. Vem uma P90 imóvel e uma Alp Neonor. Tá ok. 51 dólares, né? 51 bônus points ainda. Não dá pra abrir do code, mas dá pra abrir duas do device. Foi. Deu ruim. Tá, 705 dólares. O que, que eu vou fazer? Eu vou abrir algumas caixas aqui de facas. Primeiramente, eu vou abrir uma caixa New Knife. Uma caixinha New Knife. Já deixa aí nos comentários também sugestões, galera, de vídeos. É, uma Talon Scorching. Quanto que vale? 1,33. Vou abrir mais uma dela. Vem faca boa, vem faca boa. Estileto Forest Dead Pet. Sabe aquela skin que você torce pra não dar pra vir, pra vender, abrir outra? É esse estileto, mano. Tá, vamos abrir agora uma knife normal. Pelo amor de Deus, vem uma faquinha da hora, mano. Podia passar pra Talon Marble Fade, né? Ó, deu profit. Boa. Mais uma. E eu vendi sem querer? Nossa, eu vendi sem querer esse pá, mano. Deixa eu ver o que eu fiz. Ah, mano, era pra abrir mais uma, eu fui e vendi. Tá, foi sem querer, mano. Foi sem querer. Eu olhei ele pro lado pra ver meu saldo, tava pra abrir mais uma. Mas tá bom, abri mais uma caixa de faca. My bad. Como castigo vem uma navaja, mano. Tá, 34 dólares ainda. Eu vou abrir 3 caixas do Saulão no modo rápido. Deu God. Então tá, no total, se eu vender tudo, tenho 960 dólares. Tá, vamos solicitar tudo, mano. Vamos solicitar tudo, o bagulho é louco, mano. O gringo vai me xingar até amanhã de tá pegando esse tanto de skin do site. Porque querendo ou não, eu tô acabando com o estoque dele, né, mano. O gringo vai ficar, ô Saulo, seu filho da... As facas, dale, mano, dale, dane-se. Ih, teve uma faca ali que não deu, aparentemente. Tá, conseguimos pegar um monte. Teve, na verdade, essa Mac aqui não deu. Essa Mac aqui não deu pra pegar. Vamos vender ela. Tá, ainda temos 30. Ó, a AK também aparentemente não deu. É, a AK também não deu. 93 dólares, o resto deu tudo. Agora vamos lá dentro do jogo. Vamos pegar aqui, mano. Tudo que veio a gente vai aceitar pra nós. O bagulho é louco, só dá-lhe. Ó, já tem 16 novas notificações de troca. Chegou a USP, depois a gente tem que ver lá dentro do jogo as skins que vieram, mano. Porque foi loucura, tu tá gravando isso aqui, né? Foi loucura total isso que a gente fez agora. Tudo que a gente ganhou, a gente pegou. Independente, menos uma skin, né, que eu vacilei. Eu... sem querer vendi, mano. Foi a baioneta. Vamos pegar essa daqui também. Essa Falcon vale 900 reais. Boa. Chegou também a Deu Branco. Essa P250 é muito linda. Ela veio com alguns adesivos, inclusive. Nice. Toma que o gringo já deve ter até mandado mensagem. Não, ele não viu, mano. Nossa, se ele ver que eu peguei essa quantidade de skin, mano, ele vai me matar. Chegou a Navaja também. Chegou a Alp, ela veio testada em campo Stat Track. Bem nice essa Alpzinha, hein? Vamos aceitar ela aqui também. Alp Asimov, veterana de guerra, Stat Track. Insana essa daqui, hein? Imagina se veio o Black Scope. Nossa, se veio Black Scope, esquece, papito. Estourado no norte. P90 Stat Track também, vale 90 reais ela. A Alp Neonor também veio Stat Track. Olha a quantidade de skin Stat Track que a gente tá conseguindo, mano. Mano, chegou muita coisa. Olha só, o Bundesliga mandou pra gente aqui uma caixinha, mano. Vamos abrir a caixinha dele. Dali, chegou a Talon aqui também, Brasas. Chegou a Estileto, a USP. Essas skins mais baratas eu acho que eu vou distribuir aí nos comentários pra vocês, mano. Alpesimov com KNS brilhante, bem nice. Mano, a Alpesimov eu acho bem legal pra sortear pra vocês. Eu gosto bastante, ela vale 360 reais.
Essa, tipo essa USP aqui também, ó, dá pra fazer sorteio dela. A Desert Eagle também é bem nice essa Eagle, mano. Veio nova de fábrica, vale R$162 e veio com uns adesivos interessantes, mano. Quanto que vale esse adesivo? Vale R$8. A Casa Move, tem mais alguma? Opa, tem mais uma Casa Move pra aceitar aqui, também Stat Track. A maioria ficou faltando uma USP Business Class de $8 e uma Desert Eagle Oxid Blaze de 29 centavos. Vamos dar uma olhada nas skins que chegaram pra gente lá dentro do jogo agora. Olha só, 22 novos itens no inventário. Chegou a Casa Imóvel Stat Track. Mais uma Casa Imóvel Stat Track, ó, não é a mesma. Smuya e Body. Mano, essa Eagle é simplesmente sensacional. Eu gosto bastante dela. A USP Torque, uma Alpes Imóvel, USP Neonor Factory New, pelo que eu vi. Olha só essa USP que eu vou sortear pra vocês também. Estileto, camuflagem digital floresta. A Talon Brasas. Opa! Chegou também uma caixinha Bravo pra gente abrir, né? Vai que vem a Fire Serpent. Chegaram 3 caixas pra gente. Alp Stat Track Neonor. Linda. Alpes Imóvel Stat Track, não veio Black Scope, infelizmente. Alp Stat Track Linhas Vermelhas, bem linda. Navaja, USP Torque, P250 deu branco. Falcon Knife Massacre, Mac 10 Jardim Radioativo, bonito, mano. E USP Neonor. Vamos então fazer o seguinte, mano, mais novos. Vamos abrir essas caixinhas aqui. Ai, meu Deus do céu, vamos começar logo pela Bravo, tá ligado, mano? Vem, Fire Serpent. Ai. Nossa, passou. Tá bom. Infelizmente deu ruim. Vamos abrir essa daqui agora. Eu acho que não vai ter mais R$26, tem? Não. Depois eu vendo alguma coisa e abro aquela outra caixa ali. Vem, faquinha, vem, faquinha. Também não. Ó, voltando aqui pro site, dá pra gente vender mais essas duas skins. Temos $102 ainda. O que dá pra abrir com $102? Dá pra abrir uma Hyper Knife, mano. Ó, o cara acabou de ganhar uma Doppler no upgrade. O Brano. Veio mais uma faquinha, mano. Uma Bowie Knife Slaughter. De $215. Vamos pegar, né? Como a regra do vídeo é essa. $32 ainda. Dá pra gente fazer o seguinte. 32. Dá pra gente abrir 10 Prismas 2. No modo rápido. Ó, veio a Bullet Queen. Ah, e essas 10 aqui? Foda-se. Eu vou colocar no contrato que esse vídeo tem que ter pelo menos um contrato, mano. $40 no contrato. Ah, não tem como acabar. Ô! Oh! Flip Blue Steel. Mano. Deu bom demais, deu bom demais esse vídeo. Ganhamos faca pra caramba, ganhamos skin pra caramba. E eu acho que vai dar pra fazer um sorteiozinho legal pra vocês. Já vamos esperar essas duas faquinhas chegarem. Enquanto elas não chegam, vou vender alguma coisa aqui pra abrir aquela última caixa que ficou sobrando aqui. Pronto, já vendi aqui um adesivo e vamos tentar abrir essa caixa também, mano. Foi. Não. E 4 novas notificações de troca. Chegou o canivete aço azul, bem nice. Chegou também a Bowie Slaughter, $210. Veio pouco usada, tomara que venha com um float bom. E ó, não tem mais nenhuma notificação de troca. Perfeito, zeramos praticamente nosso saldo. E retiramos tudo. Ó, ela veio com float bom sim, mano. A Bowie veio com float 0.07, praticamente Factory New. Muito nice mesmo. Então, no vídeo de hoje, conseguimos no total 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 24 skins. Porém, 3 vieram de caixas. Então, 21 novas skins conseguimos no vídeo de hoje. Sendo que 1, 2, 3, 4, 5, 6 facas e 8 itens azuis. Essa Desert Eagle aqui que é fantástica, mais cara até que faca. E vamos dar uma olhada nas principais skins aqui. Essa Falcon, ela veio com float 0.11. Não é um float muito bom pra uma Minimal Wear, não. Essa P250 também não veio com float muito bom, porém é uma skin muito bonita. A Navaja,
Veio com float bom. A Navaja veio com float bom, mano. 0,19. Boa, Navaja. A Alpe veio com float mais ou menos pra uma field test. 0,22 tá até que bom. A Alpe Asimov, quanto mais desgastada ela tivesse, melhor. Só que, infelizmente, não veio muito desgastadona, não. P90 Asimov veio toda arrebentada. Alpe StatTrek Neonor, muito linda, com float bom. Paca Talon Brasas. 0,29, ok, é uma Talon, né? A Estileto, eu particularmente não gosto muito de Estileto, porém, ok. Essa USP Torque, a USP Neonor, veio Factor New, muito linda essa USP, mano. E vamos direto ao ponto, mano, essa Alpe aqui, não vou ficar mostrando tudo não. Vocês já viram isso aqui tudo, né? Essa faca Bowie Massacre é linda demais. E o canivete aço azul, veio 0,11, o float, bom, tá que bom. Vamos ver quanto que a gente ganhou no vídeo de hoje, então. Olha só, são esses 21 itens, vamos colocar aqui na venda rápida e vai dar aqui o valor de todos eles somado pra gente ver quantos mil reais conseguimos em skins no vídeo de hoje. Mano, eu acho que deu bom, eu acho. Totalizou o valor das skins que conseguimos no vídeo de hoje. E conseguimos nada mais, nada menos que R$7.433 em skins. Mano, bizarro, eu tô muito feliz, deu muito bom. E se eu quiser vender todas essas skins aqui na Steam, tirando a porcentagem deles, eu consigo R$6.500, mas eu não vou vender não. E rapaziada, vamos fazer o seguinte, eu vou sortear para vocês no vídeo de hoje essa USP Neonor de R$80, vou sortear para vocês também essa MAC 10 Jardim Radioativo, já temos duas skins então, essa P250 Deu Branco de R$60, R$56, três skins, essa USP Torque de R$6, essa USP Torque StatTrek de R$21, então já temos 1, 2, 3, 4, 5 skins, essa USP Torque de R$10, 6 skins, e a cerejinha do bolo, a USP Neonor Factor New de R$290. Então serão todas essas skins sorteadas para vocês. São 7 skins que, totalizando o preço delas, vale R$472. E para participar é muito simples, é só você deixar o like no vídeo, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações, comentar hashtag CSGO e o seu trade link do lado. Serão 7 vencedores diferentes. Então rapaziada, esse foi o vídeo, se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve aí no canal. Eu venho nessa, um beijão do Saulo pra todos vocês e fui, tamo junto, mens!